Olá pessoal, está a começar mais um vídeo aqui no canal, sejam todos muito bem-vindos. Quem ainda não se inscreveu aqui no canal, por favor, se inscreve. Deixa aqui no comentário, comenta aqui embaixo com críticas e sugestões de conteúdo aqui para o canal. Então pessoal, no vídeo de hoje eu vou para o shopping, vou mostrar para vocês um outro shopping. Eu já mostrei para vocês aqui o Bahia Mall em um vídeo e agora vou mostrar o Maputo Shopping Center. E tem lá uma exposição egípcia que eu quero muito ir e eu vou e vocês vão me acompanhar nesse passeio. Então acompanhem o vídeo, espero que gostem. Então pessoal, chegamos, esse aqui é o Maputo Shopping Center, bem grande, e a gente vai para aquela exposição egípcia. Vamos? Cuidado! Tem outras lojas que ainda por alugar. Pessoal, eu mostrei para vocês um pouco do primeiro andar e agora nós vamos até o segundo, que é onde está a decorrer a exposição.
Agora viemos pela escada. Diminuiu um pouco esse sedentarismo. Acho que a gente está perdida. Puxamos a procura. Não tem a feira e nada. Vamos continuar a procurar. Pessoal, eu acho que a gente se enganou e a feira é para o outro lado. Vamos ver lá. Tá um calor hoje. Pessoal, lembram que eu falei para vocês que aqui no shopping tinha o Boticário? Achei, eu estava procurando para mostrar para vocês. E aqui está, mas está fechado. Então a gente ia entrar lá e mostrar algumas coisas. Espera, não entrar. Então, a gente ia entrar e mostrar algumas coisas. Não sei aqui no Boticário. Thank you.
Então, pessoal, nós já estamos já saindo aqui do shopping. Cuidado ao atravessar. Espera. Estamos já saindo aqui, visitamos a feira egípcia. Meu Deus, como as coisas aqui são caras. Eu até me interessei por um casaco de couro, mas 7 mil meticais. Meu Deus. Vou procurar em outro lugar. E agora nós vamos lá no calçadão. Vamos comprar algo para comer, porque estamos com muita fome. Nales, gostaste de algo na feira egípcia? Gostaste de algo lá onde nós estávamos? De quê? Eu estou a falar daquilo que estavam a vender. Gostaste de quê? Xexé? Eu gostei das carteiras. Mas são muito caras. Então vamos lá.
Pessoal, nós paramos aqui no KFC para fazer um lanche. Nós já estávamos com muita fome, andamos muito. Eu disse a vocês que nós iríamos à praia, mas o lugar onde nós queríamos lá, onde nós queríamos comer, estava fechado. Então nós decidimos ir para aqui. E tive uma ideia. Como estamos no restaurante de fast food e é uma multinacional, eu poderia fazer para vocês alguns vídeos de multinacionais que nós temos aqui em Moçambique, porque várias pessoas já me perguntaram se nós não temos McDonald's, Burger King, e eu poderia fazer para vocês as multinacionais, as marcas que nós temos aqui em Moçambique. O que vocês acham? Podem deixar aí nos comentários. E agora nós vamos comer e depois vamos para casa. Limpa a boca aqui. Só ia dizer o quê? A minha fruta é aqui. Gostaste? Você gosta de tudo, não é nada que você não gosta. Então, pessoal, terminamos o nosso lanche e aqui também termina o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado desse passeio, de ver lá as coisas da feira egípcia. Eu confesso que eu tinha em mente que eu iria encontrar lá várias coisas do Egito, mas não achei assim tanta coisa, por isso que eu não comprei nada. Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo para vocês e até a próxima.